sé cantar. Yo quiero un ritmo de esperanza. Yo quiero mi negro de gallo. Es el tipo que mola. Mais quentinho, mais animado, é ou não é? Agora só falta uma coisa, é vocês virem todos dançar. Isso aí é que era mesmo bom. Não tenho medo de perder o lugar, que a gente agora vai dançar aqui todos, vai ser uma beleza. A próxima música é dedicada a todas as mães e a todas as avós presentes aqui neste recinto. E ela diz assim, mãe, o tempo passa. É uma marchinha bem bonita, por isso toda a gente vai dançar. Pode ser? Fica aqui o convite, vai! Querida mãe, o tempo passa e não volta mais.
gostavam de ser ciganas? Vocês gostavam? Olha, eu gostava. E tu, também gostavas? Eu cá também gostava, porque isto é assim, se a gente não está bem num lado, arrumamos a tenda e vamos para o outro lado, é ou não é? Então vamos lá todos ser ciganos aqui só por um bocadinho, pode ser? Este é muito fácil, só tem que cantar assim, vai lá! Aquilo lá no Alentejo, lá em Sines, canta-se alentejano ou não? Era a vossa dúvida, era ou não era? Eu disse, mais ou menos, depende das situações. Já. Às vezes cantamos, outras vezes não, mas também adaptamos aqui umas alentejanadas aqui para o bailarico, é ou não é, pessoal? É, pois, claro que é. Então agora vamos aqui experimentar uma para ver se vocês gostam desta música. E que isso me podem ajudar, até para as meninas verem que vocês também cantam muito, muito, muito bem. Então pronto, para ensinar aqui as meninas aqui além de janar.
Acho que os alentejanos vão ficar malucos com elas. Eu já estou.